deu ruim, né? Ai, ai, deu ruim. Ficou. Ai, meu Deus, eu tava apavorado lá. Nu, véi, tadinho do cara, velho. Ele deve estar apavorado. Ah, o cara morreu. O carro morreu. Não morreu não, amigo. Olha o bombeiro, que top. Desliga o carro, jovem. Desliga o carro, jovem. Ai, tadinho do meu carro, meu Deus. Pelo amor de Deus. Olha o córrego, como que está? De agora, hein? Olha ali em cima, lá. Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes, como é que tá aí, galera? Ó, não passa não, só de bote. Não dá mole não, vai virar o carro lá, ó. Leva pro balanço. Todo final do ano é desse jeito aí, ó. Alagação no bairro. Isso aí, ó. Já fez uma tentativa assim? Ah. Aqui amanhã é 8 da manhã. Essa assim? Já está aqui na vida, tá? Nossa. A cadeira do Big Lunch indo. Tá entrando o Big Lunch. Eu vou na cama, eu preciso que você tá isso, gente. Agora também se é assim. A cadeira do Big Lunch descendo, moço. Olha lá. Aqui, moço. Dá não. Dá não. É muito forte. Olha aí, galera, o córrego Sarandi. Os carros tá tudo parado. Não tem nem como passar. Só um abraço pro seu nome. Olha aí. A placa ali andando. Nossa, lá. A placa da polícia. Olha, inundou. Nossa, então tá inundando fácil. Como inundou? O seu pai não conseguiu chegar aqui, ó. Os carros estão tendo que dar marcha ré. Vai ter que vir por cima aqui. Mas tá, tem que avisar ele, hein? Avisa ele que inundou tudo aqui. Eu vou falar pra ele vir pelo campo. Mas como é que ele vai chegar aqui? É, o problema é na ponta. Ele vem por alto. É, vai ter que ser por cima. Avenida Brigadeiro Eduardo Gomes, como é que tá aí, galera? Ó, não passa não, só de bote. Não dá mole não, vai virar o carro lá, ó. Leva pro balanço. Todo final do ano é desse jeito aí, ó. Alagação no bairro. Isso aí, ó. Aqui amanhã é 8 da manhã. Essa assim? Já está aqui na vida, tá? Nossa. Vamos hoje. Vamos hoje.
Nossa, tudo alagado, olha. Mas ela não entrou ainda lá dentro do pet shop, ela tá na beirinha. Não tem o que fazer, né? Pode deixar, deixa comigo, eu já vou fechar. Os carros estão voltando. É sim, transbordou lá. Lá tá, olha o Clube 7 lá. Lá tá muito alta a água. Nossa, os caras estão indo. Não. Eles estão. Esses carros aqui estavam indo, o pessoal do prédio tá gritando pra voltar. O pessoal do prédio tá vendo a desgraça. Em vez de eles atravessarem a rua e sair dali de uma vez, eles vão ficar do lado do canal. Se o canal transborda, pega eles. Volta!